Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, uma boa noite para você, devoto de Nossa Senhora. Estamos ao vivo, começando a Central da Padroeira, esses minutos que antecedem a novena solene aqui no Santuário Nacional, nessa expectativa para a grande festa da Rainha Padroeira do Brasil, nessa celebração do dia 12 de outubro. Queremos convidar você a ficar ligadinho conosco aqui na Rede Aparecida de Comunicação. Convite para que você também venha festejar Nossa Senhora Aparecida aqui conosco na Casa da Mãe. Estamos aqui daqui a pouquinho rezando, né? Maria, ensinai-nos a escutar o chamado de Deus. Esse é o tema da segunda noite da novena da Padroeira. O tema central é Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. E esse tema tem tudo a ver com o ano vocacional nesse ano de 2023, que a Igreja no Brasil nos convida a rezar e a meditar sobre as vocações. O pregador de logo mais é Dom José Carlos Tchakorovski, ele que é bispo da diocese de Caraguatatuba, está aqui conosco. Dom José Carlos, uma boa noite para o senhor, que alegria tê-lo conosco aqui no Santuário Nacional. Primeira vez que o senhor vem pregar na novena da Padroeira? Segunda. E aí, como fica essa expectativa? É evidente que é sempre muito grande, é muito emocionante a gente sentir a presença de milhares de pessoas que vêm tão carinhosamente saudar, rezar, pedir, interceder à Mãe Aparecida. E evidentemente a gente tem que participar desse momento feliz, dessa alegria, né? E isso eleva o coração da gente, nos ajuda também a fazer bem a nossa devoção. E hoje, especialmente, meditando também sobre o nosso ouvido, que a gente precisa escutar mesmo esse chamado de Deus da nossa vocação, não é mesmo? Então, vamos pedir a Maria que nos ensine a ouvir o chamado de Deus. E isto me traz agora à memória o convite do Papa Francisco, que a gente deve desenvolver o apostolado do ouvido. Por quê? Nós vivemos numa sociedade que perdeu a capacidade de ouvir. Não há diálogo quando um fala, o outro não ouve. E para mim falar, eu preciso sentir que o outro me ouça. Então a capacidade de ouvir. Maria é exemplo para nós disso. Falando sobre ouvir, é interessante porque hoje também começou o sínodo sobre a sinodalidade lá em Roma, e hoje na missa o Papa falou justamente sobre isso. O sínodo é para a gente ouvir, para a gente partilhar e para que as outras pessoas possam ouvir também. Então o sínodo é essa participação de toda a igreja, porque já começou 2 anos atrás. Todas as pessoas aqui nas nossas paróquias, nossas comunidades, já fizeram a sua parte sinodal. Agora está no nível universal. Isso chegou até as mãos do Papa. Aquilo que aqui a nossa gente solicitou, refletiu, pensou, propôs ao Papa, está nas mãos dele, e a Assembleia Sinodal vai estudar, vai refletir sobre isso. Para a gente encerrar a nossa participação na Central da Padroeira, desde ontem o senhor já estava aqui, viu a primeira noite já cheia de devotos, e o santuário continua repleto, recebendo cada vez mais devotos. Então é bom também ver o povo chegando aqui, né? Eu já celebrei hoje pela manhã a missa, santuário repleto. Eu vi à tarde a consagração, a bênção do Santíssimo, santuário repleto. Agora a mesma coisa, é impressionante. O Brasil é mariano. Esse santuário é magnífico, mas há um santuário feito da devoção e do carinho dos brasileiros que tem o tamanho do Brasil. Dom José Carlos, muito obrigada pela participação. Boa novena para o senhor. Igualmente, que Deus abençoe, que a Santíssima Virgem possa sentir muita alegria pela nossa abertura de coração e os ouvidos atentos para aprender com ela como mãe a ensinar seus filhos. Muito obrigada, boa noite para o senhor, obrigada pela disponibilidade de estar conosco aqui na Central da Padroeira, que a gente escuta, claro, o pregador da noite, mas sobretudo os devotos de Nossa Senhora também. Quem está com muitos devotos hoje é o nosso querido missionário redentorista, Padre Mauro Vilela. Boa noite, Padre Mauro. Boa noite, Camila, boa noite para você, ligadinho na Rede Aparecida de Comunicação. Eu estou aqui no meio do povo, numa história de fé, numa história de devoção, e o nosso pessoal hoje aqui tá animado, Camila. Você precisa de ver. Quer ver? Tem gente aqui animada ou não tem? Tem gente devota de Nossa Senhora Aparecida aqui ou não tem? É isso aí, Camila, é isso aí, meus queridos que acompanham a Rede Aparecida de Comunicação. História de fé, história de devoção, você vai ter agora. Vamos conversar com meu amigo aqui. Como que é o nome do senhor? Jair. Muito bem, seu Jair. O senhor vem de onde? Itanhaém, São Paulo. Olha que beleza. É a primeira vez que o senhor vem participar da novena em preparação à festa da Padroeira do Brasil? Da novena, sim, mas sou da campanha da Família dos Devotos já há 8 anos. Minha esposa também há 15 anos. E nós vemos aqui na Aparecida 3, 4 vezes por ano. Se o senhor fosse resumir numa palavra o que é estar em Aparecida, o que é a devoção que o senhor tem à Nossa Senhora, qual é essa palavra? Estar aqui na casa da mãe é alegria, é felicidade, é vida, é prazer, é estar com Deus. E para essa novena, o senhor tem alguma intenção especial para convidar os nossos amigos, para a gente rezar junto com o senhor em comunidade? A minha maior intenção aqui é pedir saúde e paz para a família e para o nosso país. Muito bem, vamos aproveitar para mandar um abraço para os nossos amigos lá de Itanhaém. Para quem você gostaria de mandar um abraço? Eu vou mandar um abraço para o meu amigo Arnaldo. E vou mandar um abraço também para os meus filhos e para todos os meus amigos que da igreja de Santa Terezinha. Muito obrigado, seu Jair. Uma feliz festa da Padroeira, uma ótima novena. E o senhor reza por nós, que nós rezamos por senhor e junto com o senhor. Muito obrigado. Vamos conhecer aqui mais uma amiga que veio lá de... De onde que a senhora veio? Auxiliadora, Macaé, Rio de Janeiro. Que beleza. Dá mais um passinho aqui. E é a primeira vez que a senhora vem participar conosco da festa da Padroeira? Não, não. Ano passado eu passei aqui 3 dias e esse ano... A minha tia está fazendo 80 anos e ela pediu de presente de aniversário que nós trouxéssemos ela para colocá-la no colo de Nossa Senhora. E nós estamos aqui, colocando a nossa tia no colo de Nossa Senhora e agradecendo também os inúmeros milagres que nós, família, já recebemos do colo da mãe. Inclusive o câncer de uma irmã que teve esse ano. Então está aqui a minha tia realizando o desejo dela. Então nada melhor do que colocá-la no colo da mãe. Nós estamos aqui colocando a nossa família, a família Gomes de Souza, a família Fonte, a família Miranda, a família Fragoso, toda a nossa família, toda a nossa Macaé no colo de Nossa Senhora Aparecida. Porque é muito bom estar aqui. E é muito bom estar onde a mãe está. Só quero aproveitar e mandar um abraço para os nossos amigos de Macaé. Olha, um grande abraço a toda a nossa família macaense, a toda a nossa paróquia Nossa Senhora de Fátima, de onde agora eu estaria lá participando do coral, porque eu faço parte do coral de Nossa Senhora de Fátima em Macaé, mas eu já mandei uma mensagem para eles. Eu estou aqui colocando vocês no colo de Nossa Senhora Aparecida. Muito bem. Muito obrigado. Uma feliz novena para a senhora. A senhora reza para nós, nós rezamos com a senhora e para a senhora. E agora nós vamos direto lá para a redação do Portal A12. Obrigada, Padre Mauro. Olá, uma boa noite para você que nos deixa entrar na sua casa nesse dia de segundo dia da novena e festa da Padroeira. É o A12 a partir também pelo YouTube da Aparecida ao vivo e também pela TV Aparecida. Com certeza, Beatriz, boa noite. Boa noite você de casa e todos nós que estamos aqui celebrando este mais um dia, né, da novena da Padroeira. Segue a gente aí nas nossas redes sociais, hein? O arroba Portal A12 e também o Instagram oficial do Santuário, o arroba Padroeira. Sempre estamos conectados pela fé e por falar em conexão, vamos direto para as nossas câmeras do Aparecida ao vivo. 24 horas de oração na Casa da Mãe, qualquer lugar, qualquer hora você pode ver onde você pode fazer a sua oração aqui para a Casa da Mãe. Vamos ao vivo agora lá da Passarela da Fé, vários devotos já ali andando, indo para a Basílica ali, a Fachada Norte, também ao fundo, e também vamos para mais um local, lógico, o nicho de Nossa Senhora, é o local mais visitado, trocar olhares com Nossa Senhora, é um momento muito especial, ápice da nossa peregrinação aqui ao Santuário Nacional. Vamos para mais um ponto aqui do nosso Santuário Nacional também, o altar central, onde daqui a pouquinho, às 19h, teremos o segundo dia da nossa novena solene e também, além de contemplar, né, Nossa Senhora, também você pode interagir junto com a gente. Exatamente, eu convido você a participar, mandar o seu comentário para Aparecida ao Vivo no YouTube, que já já a gente vai ler também. Com certeza, e falando nessa interatividade, né, vamos já diretamente aí para essa interatividade muito importante do hashtag Eu na Novena. Vamos ver se o pessoal já coloca aqui no nosso telão. Exatamente, ó, você vai no seu Instagram, publica uma foto aqui no santuário ou assistindo a novena em casa, com a hashtag Eu na Novena. Você vai aparecer, tá todo mundo aí, ó. Tem pessoal aqui já no santuário na frente do nicho, outras pessoas também carregando a imagem de Nossa Senhora. Então, repetindo, poste no seu Instagram, coloque a hashtag Eu na Novena, que você participa junto com a gente dessa linda transmissão, desse esquenta do nosso coração para esse mais um dia de novena, e a interatividade não para. Exatamente, já chegaram alguns comentários pelo YouTube do Aparecida ao Vivo, vamos ler o que vocês estão colocando no colo da Mãe Aparecida no dia de hoje. A Maria Isabel dos Santos disse: mãe, consagro minha vida, minha saúde pulmonar, meus pais Manuel e Adélia, meu filho Douglas, Holanda e família, meus trabalhos manuais e artesanais, vendas, encomendas, recebimentos, minhas e também em teu manto sagrado. Maria Isabel, com certeza Nossa Senhora está colocando você no seu colo de mãe. E o Leonardo Freitas pediu para abençoar a sua família e a minha casa. Com certeza, nesse segundo dia de novena e festa, eu espero que Nossa Senhora esteja colocando você também no colo sagrado dela, né, Alberto? Sem dúvida alguma. E peço para você sempre interagir junto com a gente, participar e saber mais da novena no youtube.com/Aparecida ao Vivo. Você fica sabendo de tudo que está acontecendo nos bastidores dessa novena da Padroeira 2023. Isso, e eu trago curiosidades sobre o carro andor do dia de hoje. O de Nossa Senhora vai trazer e pede para que você e eu sejamos discípulos de Jesus, assim como Maria é discípula também. E o carro da palavra nos pede para cumprir os planos de Deus e aceitar o seu chamado. E esse tudo conversa com o tema de hoje da novena. Sem dúvidas, né, Beatriz? Então, outro aviso importante que a gente passa para vocês é um evento que vai acontecer amanhã, né? Amanhã teremos a carreata em homenagem à Nossa Senhora Aparecida, 15h30 no Pátio das Palmeiras. Tem a concentração. Para você saber o trajeto e mais detalhes, acesse a página da programação da novena, a12.com/padroeira. E nós já vamos encerrando, já pedindo para que você continue acessando a TV Aparecida e também o YouTube do portal da Aparecida ao Vivo, porque lá nós continuaremos numa live agora durante o intervalo da TV Aparecida com o Guilherme Gomes para você saber um pouco mais do Santuário Nacional agora durante a novena e festa da Padroeira. Exatamente, reforçando, youtube.com/Aparecida ao Vivo, durante o intervalo comercial da TV estaremos ao vivo direto lá dos nossos estúdios com o Guilherme, e você que está acompanhando a gente pela TV Aparecida, a gente volta já já com muito mais Central da Padroeira para você. Deus abençoe. É isso aí, e a Central da Padroeira continua então aqui no YouTube do Aparecida ao Vivo, como bem disseram Bia e Alberto, né? E se esquenta para a segunda noite de novena solene. Muito boa noite para vocês, e olha só, eu já vou emendar aqui no meu primeiro convite, que é para vocês não deixarem de acessar o a12.com/padroeira, porque nessa página especial tem toda a cobertura que o A12 está fazendo da novena e festa da Padroeira, tem toda a programação também da novena, tanto da novena da tarde, que acontece às 15 horas, bem como da novena solene, que acontece às 19 horas lá no altar central. Essa novena que acontece em preparação para a festa da Padroeira, que acontece no dia 12 de outubro, dia da Padroeira do Brasil, mas também dia das crianças, e é sobre isso que a gente vai falar nesse próximo material que eu vou mostrar para vocês, sobre a importância da evangelização das crianças. Rodô. Quando recebemos um dom de Deus, recebemos uma graça que Ele nos dá. Quando resolvemos seguir o nosso dom ao darmos o nosso sim para Ele, nós iniciamos o caminho árduo da nossa missão de vida. E para nós cristãos, esse chamado se inicia ao sermos batizados. Durante toda a nossa vida, somos convidados a seguir os passos de Jesus e sermos exemplos do amor incondicional de Maria, aquela que também nos indica a direção. Seguindo esta missão, o santuário realiza todos os anos na novena um dia dedicado especialmente às crianças, que conta com a presença das crianças da Casa do Pequeno e das escolas de Aparecida e de Potim, além do Centro de Apoio Social Redentorista e a APAI. A missão de evangelizar as crianças é essencial para que a chama do amor de Deus permaneça acesa até o momento do discernimento de sua vocação. E também para que possamos continuar escutando com o coração tudo o que Ele nos diz e nos direciona para a vida. muito emocionante, né? E tudo isso para a gente falar também sobre o tema da novena. O tema geral é Maria, ensinai-nos que vocação é graça e missão. Mas diariamente também nós temos os temas diários. O tema de hoje, desta quarta-feira, Maria, ensinai-nos a ouvir o chamado de Deus. E a partir desse tema diário eu faço um segundo convite para vocês não deixarem de acessar as redes sociais, tanto do Portal A12, da TV Aparecida, mas principalmente do Santuário Nacional. Vai lá, abre o seu celular, vai lá na lupinha, dentro do aplicativo do Instagram, procura lá o @padroeira, porque lá dentro você vai poder conferir diariamente uma reflexão sobre o tema diário da novena, de fato, né? E hoje quem fez essa reflexão foi o missionário redentorista, o Padre Inácio, ele que é diretor da Rádio Aparecida, que junto com a TV Aparecida e com o Portal A12 formam, de fato, essa grande rede Aparecida de comunicação. Então fica o convite para vocês acessarem as redes sociais e conferirem, de fato, toda a cobertura que a gente está fazendo da novena, beleza? Olha só, eu vou ficando por aqui, mas a Central da Padroeira continua lá do altar central do Santuário Nacional e, é claro, a gente se encontra durante a novena e festa da padroeira, tanto aqui pelo Portal A12 como pela TV Aparecida. E olha só, um convite para vocês, é claro, né? Se vocês puderem vir um dia aqui para o Santuário Nacional, venham. É um pedido do nosso reitor. Eu fico por aqui e a gente se encontra. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau. Voltamos a falar ao vivo, direto da capital mariana da fé. Essa é a Passarela da Fé. Milhares de pessoas estão aqui no Santuário Nacional para acompanhar o segundo dia da novena, em preparação para a grande festa do de Nossa Senhora Aparecida, com o tema Maria, ensinai-nos a escutar o chamado de Deus. A gente vê que a igreja está lotada, muita gente para acompanhar aí o segundo dia da novena em preparação à grande festa de Nossa Senhora Aparecida. E eu falo aqui direto de um dos corredores do Santuário Nacional. Estou com muitos devotos aqui que vieram prestigiar esse primeiro dia da novena e eu estou aqui com o seu Francisco, ele que veio lá de Pará de Minas, no interior de Minas Gerais. Muito boa noite para o senhor. Boa noite. Queria que o senhor falasse, o senhor veio lá do Pará de Minas, só o senhor e sua esposa esse ano, algum agradecimento especial para essa novena? É, vem já de longos anos que eu tive síndrome do pânico, então eu sofri muito. Tinha medo de dormir, morrer, né? Então ficava aquela agonia. E quando foi há uns 20 e poucos anos, era o casamento da minha primeira filha, eu tive um mal assim e eu pensei que eu ia. Aí eu agarrei com a Nossa Senhora e falei com ela que eu vinha aqui, enquanto ela me desse vida. E hoje eu estou aqui. Louvado seja ela e a Deus. Ela deu muita força para o senhor nesse período, né? E o senhor, a gente vê, está emocionado porque ela acompanhou o senhor e o senhor está curado. Acompanha todos os passos. Graças a ela eu estou aqui, mais uma vez. Qual que é o sentimento de vir aqui ao Santuário Nacional? É um sentimento muito bom. É um... sei lá, não tem expressão, nada é palavra para expressar, não. É muito bom, é muito cativante, é muito gostoso, tranquilo, sossegado, um clima gostoso, ameno. A gente entra aqui e a gente sente que está num pedacinho do céu. Literalmente, né? Uma boa novena para o senhor, seu Francisco. Obrigado, viu? Tudo de bom para vocês também. Obrigado, Deus abençoe o senhor. E quem está aqui também, que veio aqui de pertinho de Jacareí, próximo de Aparecida, é a dona Marta Prado. Muito boa noite para a senhora. Boa noite. É um prazer imenso estar aqui, né? É uma alegria muito grande, porque é a segunda vez que eu venho na novena, mas que eu venho aqui em Aparecida, sempre que dá eu venho aqui, mas a novena é a segunda vez que eu venho. E com a graça de Deus, né, eu passei pelo Covid, né, eu falo que eu sou um milagre, então para mim estar aqui hoje é uma graça muito grande. Por isso eu estou aqui, para rezar e agradecer. A senhora estava falando que chegou agora há pouco com bastante gente da paróquia. De qual paróquia é a senhora? Da Santíssima Trindade, lá de Jacareí. A gente veio um ônibus de pessoas que veio de lá. Todos paroquianos lá. A senhora estava falando, é do Paraná, mas está aqui em Jacareí, mais próximo de Nossa Senhora, então agora vai vir sempre para prestigiar a novena. É, eu venho sempre aqui. É, faz 43 anos que eu moro em Jacareí. Quando eu morava lá no Paraná, a gente tinha uma loucura para vir, nunca dava para vir. Agora a gente mora pertinho, tem que aproveitar, tem que vir, né? Porque a casa da mãe, é o melhor a gente estar junto com a mãe, né? Então é muito importante. Eu acho que a fé na vida da gente é tudo. A gente é Deus, né, na vida da gente, é a fé em Nossa Senhora, é tudo, para mim é tudo. A gente pede, agradece, né? A gente pede o tempo todo. Então acho que é o momento da gente vir e agradecer, né? Não é só pedir, tem que pedir, mas tem que agradecer também. Tá certo. Muito obrigada. Boa novena para a senhora. Obrigada. Obrigada. Tchau. E tem mais gente que vai falar aqui com a gente. Olá, muito boa noite. Como é que é o nome da senhora? Elizabeth. Elizabeth, a senhora veio de onde? Bem de Jacareí, junto com a Mata. E como é que é poder acompanhar a novena, né? Participar da novena aqui, direto do Santuário Nacional? Uma bênção. Nós acompanhamos há muitos anos em casa, a família, à tarde e à noite. E estar aqui é uma bênção. Não tem como falar, né? É só agradecer. Tem sempre um pedido para fazer, sempre tem alguém que pede, né? Como o padre falou, reza por mim. Mas é uma bênção estar aqui. Não só pela mãe, mas pela beleza. Beleza salva, né? É encantador, é muito bom. Como é que a senhora definiria sua fé em Nossa Senhora? Eu acho só com lágrimas. Não tem gente que fé não dá para definir, né? É bem difícil. Porque são muitas graças que a gente consegue, não só por estar vivo, né, a cada dia, mas muita coisa que a gente vai alcançando aos poucos e é a fé. Muito obrigada, boa novena para a senhora. Tá, obrigada, boa novena para nós todos. Para nós todos, Deus te abençoe. Agora a gente vai conversar com o Padre Mauro, que tem mais devoto por aí também, certo, Padre? É isso aí, Letícia. Eu encontrei-me com um devoto aqui muito especial, viu? Esse realmente tem um grande amor a Nossa Senhora. Eu estou aqui com nada mais, nada menos que o Irmão Carlos. O Irmão Carlos, que é o ecônomo adjunto aqui do Santuário Nacional. Irmão Carlos, como que está sendo a sua análise desse segundo dia da novena em preparação à festa da padroeira? Olá, Padre Mauro, boa noite para você que está aí em casa, acompanhando a programação da TV Aparecida, de modo especial, a novena de Nossa Senhora. Este ano nós vamos e estamos fazendo uma bonita festa para o povo de Deus, porque Nossa Senhora, como mãe, ela merece. Padre Mauro, o santuário está repleto, muitos fiéis chegando, cada dia que passa, o santuário está pronto para acolher mais fiéis, para juntos celebrar esta bonita novena, porque somos chamados a refletir o nosso chamado pessoal, chamado de Deus e a nossa vocação, para que possamos nos colocar a serviço a nossa missão. Irmão Carlos, quando a gente conversa com os devotos, eles sempre colocam uma intenção, porque a nossa ideia é trabalhar, rezar, viver, crescer em comunidade. Qual seria a sua intenção para esta novena? Pode nos dizer? Padre Mauro, hoje o tema vai dizer o seguinte: Maria, ensinai-nos a escutar o chamado de Deus. Então, meu irmão, minha irmã, você aí em casa que está acompanhando a Rede Aparecida de Comunicação, a minha intenção será a sua intenção, para que nós possamos assumir o nosso batismo, para que nós possamos assumir a tarefa de evangelizar e se colocar a serviço da sua comunidade, da comunidade da sua origem, da nossa paróquia, da nossa diocese, porque somos missionários, a igreja em saída, como nos pede o Papa Francisco. Portanto, a intenção especial neste dia, para que Nossa Senhora possa nos ajudar a escutar Jesus e se colocar a seu serviço. Irmão Carlos, o nosso reitor, o Padre Eduardo, ele tem pedido para a gente convidar as pessoas para participar pelo menos um dia aqui desta novena. Vamos aproveitar essa oportunidade e gostaria que o senhor fizesse o convite para os nossos telespectadores. Padre Mauro, Santuário Nacional tem a grande alegria de acolher cada devoto, cada família que aqui vem expressar a sua fé, que aqui vem fazer a experiência da sua fé na pessoa de Jesus Cristo. E Maria é aquela mãe que sempre acolhe a cada um de nós e nos conduz ao seu Filho Jesus Cristo. Portanto, o Santuário Nacional convida você, querido devoto de Nossa Senhora, venha celebrar, venha festejar conosco, pelo menos um dia da novena conforme cita tanto o nosso querido reitor, o Padre Eduardo. Venha celebrar conosco, venha festejar, porque a mãe quer que todos os seus filhos estejam ao seu redor. Está só faltando você para essa bonita festa, para essa bonita novena que preparamos com muito carinho para Nossa Senhora e, claro, para você que é um filho, uma filha muito amado de Nossa Senhora. Muito obrigado, irmão Carlos, uma feliz novena, que o senhor possa celebrar bem esse 12 de outubro, celebrar a Mãe Padroeira do Brasil. E agora nós queremos ver onde é que está a Camila. A Camila sumiu? Camila, onde você está? Padre Mauro Vilela, eu estou aqui perto da Porta Santa, com muitos devotos aqui, porque daqui a pouquinho nós vamos começar, então, a segunda noite de novena solene. E aqui a gente quer fazer um agradecimento muito especial à nossa família dos devotos, porque essa festa tão bonita para Nossa Senhora é possível com a sua generosidade, com a sua colaboração. Então, muito obrigada a você que faz parte dessa grande família dos devotos de Nossa Senhora. É o amor que constrói. E se você ainda não faz parte da nossa família, você tem esse chamado para colaborar e ajudar o Santuário Nacional em todos os seus projetos sociais, faça parte, ligue para cá, estamos esperando a sua ligação. 0300 210 1210. Vamos participar então dessa segunda noite com o tema Maria, ensinai-nos a escutar o chamado de Deus, com Dom José Carlos, bispo de Caraguatatuba. Uma boa novena para você. Até amanhã. Tchau, tchau.